Eu aqui rapidinho pra falar pra vocês uma coisa que aconteceu. Muito louca isso. Muito louca essa coisa da internet, né? Parece que tá rolando, assim, uma treta, uma briga entre Xuxa e Todinho, E não tá rolando treta, briga nenhuma. Tudo aconteceu por conta de um post meu em que a Xuxa fez um comentário. E um mês depois, um site resolveu dar uma notícia e virou uma grande confusão na internet. Porque mais de 20 sites resolveram dar a mesma notícia até que se chegasse na Todinho. E a Todinho respondeu a Xuxa. Porque a Xuxa fez um comentário se dizendo decepcionada com a Jojo num vídeo meu aqui. No Instagram. Porque quem só acompanha aqui vê muita coisa que eu trago de lá para cá, eu adapto alguns roteiros e tal, mas tem coisas que eu só posto no Instagram. E esse vídeo meio que viralizou. Não viralizou muito, não, porque 250 mil views não é viral. Viral é um milhão, um milhão e meio, dois milhões. Só que o comentário da Xuxa foi suficiente para um mês depois gerar uma grande confusão. E eu achei, gente, eu achei assim, no alto do meu ego, que eu ia viralizar e uma grande coisa ia acontecer, ia ganhar 20 mil seguidores. Deu tudo Olhado. errado. Porque todo mundo deu uma notícia de que a Xuxa tinha feito um comentário no meu post atacando a Jotodinho, na verdade, ela só se mostrou decepcionada, só que nenhum site me marcou, nenhum site praticamente me citou marcando o meu vídeo nas redes sociais. Eles só disseram o meu nome. O que é que aconteceu? As únicas pessoas que me encontraram foram os Seiters. A galera que era apoiadora da Jojo Todinho e foi lá me detonar. Vou explicar pra vocês o que aconteceu. Foram tantos sites, mas tantos sites que publicaram a mesma nota, porque as notas são requentadas, elas são feitas assim. Uma pessoa escreve uma coisa, aí vem o um outro site, os sites importantes, grandes, gente, eu vou mostrar para vocês. Eles requentam aquilo, só muda duas, três palavras e publicam. Como se ele estivesse dando o grande mousse da internet no momento e não estavam. E eu tenho um alert, que ele me avisa toda vez que meu nome surge dentro da plataforma. Se alguém escrever meu nome no Google, Márcio Rolim, eu vou ser alertado e eu vou saber de onde veio aquela história, aquela notícia, aquele comentário. E aí a minha vida virou uma grande confusão, não porque simplesmente eu cresci nas redes por conta de uma coisa que era muito legal, mas porque eu recebi muito hate dos seguidores da Todinho que acabou de ser impactada pelas notícias de que a Xuxa tinha detonado ela e respondeu: Nós vamos sim ver a resposta da JoJoTodinho. Mas eu vou contar para vocês tudo desde o princípio como aconteceu. Inclusive, vou mostrar minha caixa de e-mail para vocês. É muito louca. Eu acho que não vai ter muita edição esse vídeo, não. Tô gravando direto do OBS, como se eu tivesse entrado ao vivo, não tô nem aí. E aí, minhas rolinhas, tudo bom com vocês? Eu sou o criador Márcio Rolim. Me chamaram de criador de jornalista, me chamaram de tudo que foi treco aí na internet. Me chamaram de Marcos, me chamaram de Marcilene. Se você não segue esse canal, aproveita e já dá uma seguidinha aqui, tá? A gente tá precisando de crescer aqui de seguidores. E também, tem um pixel, apoia-se aqui debaixo, dá uma ajudinha, tá? Manda uma graninha aqui pra gente, que ajuda a gente a fazer vídeos legais essa semana inteira. Eu vou mostrar pra vocês qual foi o vídeo original que deu início a toda a confusão e todo o processo até chegar na resposta da JoJo Todinho. Eu vou mudar aqui a minha tela pra vocês, vou botar minha área de trabalho. Este foi o vídeo que eu botei há um mês atrás, se liga. Tirar do, do, do YouTube o clipe de arrasoviado. Que bom, né? Porque essa porcaria é ruim demais, nunca foi boa, nunca ninguém gostou dessa merda que tentaram enfiar no carnaval aí, mas sempre foi muito ruim. Platas formas digitais também, porque o momento algum quis me aproveitar. De comunidade, de bandeira Mas se aproveitou, amor Você usou a comunidade, você usou a bandeira, você usou os gays Pra botar hype na sua música ruim Que Foram as bichas mesmo que promoveram essa música Porque bicha também gosta de coisa ruim Vocês já perceberam que aqui do lado tem um comentário? Xuxa Meneghel, olha o comentário. Nossa, decepção tem nome, sinto muito Márcio. Ela cita meu nome, Márcio. Não é a primeira vez que a Xuxa fala comigo. Ela já havia me mandado uma DM uma vez no passado, acho que há mais de um ano atrás, acho que um pouquinho mais, quando eu tinha feito uns stories sobre a Mara, sobre a Xuxa, sei lá, umas coisas assim, não lembro bem. E ela tinha mandado uma mensagem de áudio. Então ela já me conhecia, ela assiste as minhas coisas ali e de vez em quando ela vai lá dar um like. Dessa vez ela resolveu fazer esse comentário aqui. Vamos falar da seletividade do respeito. Eu cobro respeito, mas eu não tenho respeito pela opinião dos outros. Pelo posicionamento dos outros, porque tem que pensar igual a mim. Você não cobra respeito, não. Ao que parece, você supostamente vai lá com a pessoa que supostamente te faltou com respeito e você dá um tapa na cara da pessoa. É por isso que você tá sendo processada, indiciada, enfim, porque parece que você bateu numa colega sua, né? Tem imagem você dando um tapa na cara dela porque você pede respeito. Não está mais, tá, gente? Não está. Vou contar para vocês aqui. Deixa eu mudar minha tela. A moça em questão retirou a ação na justiça. Não se sabe por quê, não se sabe qual a razão, tá? Talvez a Jujotodinho tenha entrado no acordo. Com ela, não sei, ligou pra ela, mandou uma DM, não sabemos. A moça retirou tem essa notícia, tá? A imagem da agressão existe, tá aí nas redes. Eu acho até que tem um vídeo antigo meu aqui sobre a Jojo Todinho, foi o Léo Dias que deu, e também agora a gente tem a notícia de que a moça resolveu tirar a ação. Assim como o Felipe Campos também resolveu parar de falar mal da Jojo Todinho como ele falava antes, porque será, né? Teve um encontro, uma festa no local aí, que a Jojo chamou ele num cantinho e deu um black aqui no ouvidinho dele, falou: blá blá blá, blá blá blá, e aí ele foi lá na internet dele e ele resolveu que a Jojo era uma pessoa legal, uma pessoa super bacana e ele não fala mais mal dela, né? Eu acho a pessoa tem que achar. A vida não funciona assim. E se as pessoas colocaram algum tipo de expectativa em mim isso é um problema delas no meu. É Sim, que o bolsonarista fala, poderia ser quando ele assumir o cargo de poder. Problema de vocês que vocês me botaram aqui nesse cargo. Agora se virem a com as consequências, eles não estão nem aí. Por isso que você também não tá nem aí para a comunidade que te apoiou, para você ganhar seu dinheiro em seu aqué e ficar rica. Você já usou frio dessas pessoas. Você já usou tudo que elas podiam te dar. Você já se valeu de tudo que elas podiam te promover. Agora você não tá nem aí. Ah, vocês têm que acreditar em mim porque eu sou uma ótima pessoa. Vai acreditar quem quiser. Não, ninguém acredita que você é uma ótima pessoa. Se tem é uma coisa que a gente não acredita, Jojo, é que você seja uma ótima pessoa. Ninguém é obrigado a gostar de ninguém. Nós somos obrigados a respeitar. Eu adoro que é, abaixo do comentário da Xuxa tem o da Tiffany Bradshaw, que é a mesma coisa, tá, gente? São igualzinhas. <laughs> Ai, amiga, tô brincando, Tiffany, te amo. Inclusive, tem uma entrevista com a Tiffany muito legal aqui no canal, tá? Lá na área de podcast, que a gente vai voltar a fazer. Se tudo der certo, em breve a gente volta aqui com o podcast. Eu acho que tem um grande nome pra gente trazer aí já, pra gente retornar. O fato de eu não gostar de alguém, isso não me dá o direito de ir nas redes sociais dela e atacar e falar o que eu bem entender. É que você é uma pessoa pública, você faz internet, é artista, não sei de quê, mas você se diz artista. Então quando você se manifesta politicamente, como por exemplo, apoiando a Michelle Bolsonaro, que fez parte de um governo que declaradamente disse que era homofóbico, transfóbico, inclusive o presidente, que é marido dessa senhora, falou, eu tenho o direito de ser homofóbico. Então sim, as pessoas se sentem no direito de dar opinião sobre quem você apoia, sobre como você se manifesta politicamente, porque isso é um direito das pessoas. As pessoas que elas as pessoas com que elas gastam o dinheiro delas, elas precisam sim se manifestar dizer o que elas acham. É, muito louco, como eu tava muito sereno, né, nesse vídeo, gente, vocês perceberam? Eu tava falando com uma serenidade, eu tava falando com uma calma, uma tranquilidade. Geralmente, nesse tipo de assunto, eu tô assim, soltando as pitangas, as minhas penas, minhas plumas. Não sei o que, que me deu nesse dia, eu tava muito rivotrio. Enfim, esse era o vídeo, ainda tem mais um pedacinho, é grande. Aí a Xuxa fez esse comentário. Nossa, decepção tem nome, sinto muito Márcio. Aí eu respondi. Obrigado, Rainha. A gente continua na luta, te amo. Não o meu contato é muito pouco, é isso. E a gente, de vez em quando, aí faz um, um, uma, um comentário no post um do outro e explicar pra vocês que uma pessoa tava ali sentada na cadeira dela, sem nada para fazer, resolveu olhar comentários de posts de um mês atrás. E ele viu esse comentário da Xuxa. Ele resolveu escrever uma matéria num jornal. Acho que foi na Terra na UOL, UOL sei lá. E ele escreveu uma matéria dizendo que a Xuxa tinha detonado a Jojo Todinho. Uma coisa assim. Cara, para quê? Para quê, bicha? Simplesmente uns 20 sites replicaram a mesma matéria e só site gigante. Eu vou mostrar pra vocês no e-mail, pra vocês não dizerem que eu tô ficando louco. E aí era tipo de noite. Acho que isso tem uns três dias, quatro dias. Isso era de noite. E aí meu celular começou a pitar. Até de manhã, de tanta mensagem do Google Alerts, do meu nome aparecendo em boca de Matilde. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Tá aqui ó, Google Alerts, 18 de outubro. Primeiro que veio, o UOL. Olha só o nível dos títulos. Xuxa, Detona, Todinho e Apoio à Direita, Decepção tem nome. Logo na sequência veio o Notícias da TV. Xuxa expõe decepção após Jojotodinho declarar mulher de direita. E vocês estão vendo que no miolo da matéria tem meu nome. A mãe da Sasha opinou sobre o assunto em uma publicação do influenciador Márcio Rolim, que fez um vídeo sobre a ex-fazenda lá, lá Lá E Bahia? Xuxa critica Jojotodinho após polêmicas envolvendo música Metrópolis. Xuxa Meneghel critica a atitude de Jojotodinho e decepção tem nome. Márcio Rolim. Terra? Xuxa solta o verbo e detona Jojotodinho decepção. Quem? Xuxa dispara contra Jojo Todinho. Decepção tem nome. Mais o Márcio rolinha aqui. Portal do Holanda. Xuxa critica Jojo Todinho após polêmica com comunidade. Jornal de Brasília. Em comentário de vídeo, Xuxa se decepciona com Jojo Todinho. Bahia.ba. Xuxa critica Jojo Todinho. Decepção. D24M. Xuxa sobre a decepção de Jojo Todinho com comunidade LGBT. Decepção. Mas vocês acham que parou? Vocês acham que encerrou? Chegou um segundo e meio. CNN Brasil. Comentário antigo de Xuxa criticando o Jojo Todinho viraliza a decepção. UOL na telinha. Influenciador detona Jojo Todinho. Eu, que sou o influenciador que detonei, recebe apoio de Xuxa Decepção. Portal UAI. Xuxa detona Jojo Todinho nas redes sociais. Decepção tem nome. O antagonista. <laughs> Não é possível. O antagonista. Xuxa Meneghel critica Jojotodinho Todinho sobre retirada de música. O tempo, no Instagram, Xuxa critica Jojotodinho, Todinho, veja mais. Folha Max, Xuxa solta o verbo e detona a, funkeira, a decepção. Brasil 247. Xuxa se revolta e detona Jojotodinho Todinho após cantora virar bolsonarista. A decepção tem nome. À tarde, Xuxa expõe decepção com Jojotodinho Todinho e faz crítica após polêmica. Máxima, após comentário de Jojotodinho Todinho sobre comunidade LGBT, Xuxa dispara. Em off, Xuxa Meneghel critica Jojo Todinho após polêmica envolvendo música. Vocês acham que parou por aí? Não parou olha só quem vem. Media News Xuxa detona Jojotodinho por apoio à direita, decepção tem nome. Terra briga, Xuxa Meneghel detona Jojotodinho, decepção briga, brio Terra botou logo briga, o Terra ele tem uma treta comigo, eu acho que porque na vez da, do, do Evandro Santos lá, eles também criaram um título super tendencioso de uma coisa que eu nunca falei sobre Evandro Santos, fiz uma outra coisa sobre Evandro Santos, mas o Terra foi lá e meteu essa de briga, de não sei o que de treta, ele sempre faz esse tipo de esse nível de jornalismo. E isto é independente. Sou preta de direitos. Ataques a Jô Todinho após ela expor sua posição política. Meu nome novamente aqui. Aí agora já estão me chamando de jornalista. Alagoas 24 horas. Comentário antigo de Xuxa criticando Jojô Todinho viraliza. TV Foco. Decepção tem nome. Xuxa detona Jojô Todinho e expõe que a cantora é de verdade. Últimas notícias. Xuxa critica Jô todinho por apoiar a direita. TV Prime, Xuxa deixa mensagem de apoio a influenciador. Detona Jojo Taldini, recebe resposta à altura. Jornal Media Max, Xuxa Meneghel Detona Jojo Todinho após atitude polêmica-decepção. Terra Brasil Notícias. Xuxa critica JoJo Todinho e sai em defesa dos LGBTQIA, PN. Vocês acham que parou por aí? Não parou, ainda teve mais umzinho aqui que foi o Última Hora Online. Xuxa critica JoJo Todinho por retirar das plataformas músicas de apoio à comunidade. Em todas essas matérias, o meu nome está escrito aqui, ó, influenciador Márcio Rolim. Mas em praticamente nenhuma delas, o meu vídeo apareceu completo ali, eles não botaram o link do Instagram, não embedaram o Instagram lá dentro. E. Todos esses portais que fizeram notas no Instagram não colocaram meu arroba. Ou seja, as pessoas ficaram se perguntando: quem é Márcio Rolim? Quem é Márcio Rolinho? Bora ver nesse aqui, ó. Xuxa. Esse aqui ainda teve ainda a hombridade de colocar aqui, esse foi o único, o meu vídeo aqui. Mas ele colocou o print aqui de baixo, que foi o que o pessoal fez dentro do Instagram. O que era para ser uma bela mousse para mim, virou uma grande dor de cabeça. Os seguidores da Jojotodinho Todinho ficaram se questionando: quem é, quem é Márcio, quem é Márcio, quem é Márcio. E não só os seguidores da Jojo Todinho, mas influenciadores que estavam dando a notícia perguntando: "Quem é Márcio? Mas quem diabos é essa pessoa? E de fato, quem é? Porque eu não sou ninguém aqui na internet. Eu sou só um influenciador pequeno, a minha relevância não é tão grande assim. Até a Cassandra Kaki deu essa história toda lá no YouTube dela e o pessoal ficou comentando: "Ai, ah, o Márcio foi se reclamar no story, o ego dele é muito grande, o ego é maior que é não sei o quê. Ele não é celebridade, quem é? A Xuxa e a Gente, eu não sou mesmo, eu sei. Só que eu acho que por premissa jornalística a gente tem que dar a pessoa que gerou a grande confusão, porque afinal é um vídeo de muito boa qualidade, muito bem estruturado, tem o roteiro, tem tudo é impecável. Pra vocês terem ideia, olha só como esse cara aqui que tem mais de um milhão de seguidores no Instagram fala. Que essa internet ela não dorme, tá? Aqui, ó, Xuxa, essa hora representando toda a população brasileira. Lá dizendo que não foi só você, não, Xuxa. Não foi só você! Tá, a nossa decepção tem nome, tem, Ju Todinho sinto muito Márcio mas... agora quem é Márcio hein? Quem te abre a peste desse Márcio? A internet quer saber agora quem é Márcio. Né? Sou eu! Era isso que eu queria! A internet queria saber! Tô aqui, cara! Pra vocês terem ideia, a Choquei fez Instagram, a Rainha Matos fez Instagram, Splashwall Splash fez Instagram, todo mundo, até esse cara aqui, Arthur Oficial, que tem mais de um milhão, ó, 1,8 milhões, quase 2 milhões, todo mundo fez Instagram ninguém me marcou. Ninguém sabe, quem é, nem nunca vai saber. Porque faz as coisas desse jeito, sem dar moralzinha. E eu vou te falar: a galera que é hate mesmo, a galera que é fã da Jojo, foi me encontrar. A minha DM tá cheia, Cheia, lotada de hate lá naquela parte lá onde fica o culto, gente. Vocês não tem ideia. Foi tudo errado. Obviamente que essa quantidade de matéria ia trazer a JoJo todinho baila. Ela ia retornar e ela certamente ia se pronunciar e ia falar, porque é tá no direito dela, ela precisa rebater mesmo tudo que vem a favor ou contra dela a internet ela faz o que ela quiser e ela foi lá nos stories falar e dessa vez ela usou um recurso diferente né, ela usou um discurso diferente na verdade que eu quis dizer, não um recurso porque o recurso é sempre o mesmo, a agressividade ou passiva passivo agressiva, no vídeo anterior ela tá ali com um discurso dizendo que ela é sim mulher preta de direita a luta dos LGBTs é mimimi a luta das pessoas negras é mimimi ela colocou no mesmo balaio todas as militâncias porque ela diz que é mimimi, evite mesmo, mas na respostinha dela para a Xuxa, lá em Paris, onde ela está agora, já tem um outro tom, um outro discurso, tem um outro viés ideológico político. Vamos assistir? Vou abrir aqui a minha cena para vocês. Vocês estão vendo a precariedade que tá esse vídeo, né, gente? <laughs> Porque eu precisava vir correndo fazer e eu não ia poder escrever um roteiro, então dane-se, né? Dando uma pausa no meu almoço aqui, eu não tinha tomado conhecimento que a senhora Xuxa andou por aí falando sobre a minha pessoa. Eu queria que ela me respondesse por que, que eu sou desnecessária. Mas eu também já escrevi lá no WhatsApp dela, porque eu tenho o número dela. Peraí, amiga, ela não disse que você era desnecessária, não. Ela disse que você a decepcionou, decepção e não desnecessária. Então eu acho que você se precipita quando você vem aqui na internet fazer essas abobrinhas. Mas você precisa se inteirar das coisas para criar um argumento lógico. Ela nunca disse que você era desnecessária, embora todos nós achemos que sim, você é desnecessária. Que se ela me acha desnecessária, eu acho vocês entenderam o que Cadê? que eu acho, né? Porque assim, eu acho que então necessário. Eu não entendi o que é que você acha. Vocês entenderam o que, é que ela acha? Eu realmente não entendi que indireta foi essa, se ela, enfim, jogou algum shade, sabe, de alguma coisa. Porque realmente ninguém entendeu. Sobre a necessidade da Xuxa, a Xuxa é extremamente necessária. Foi necessária pra todos nós quarentões aqui, que fomos baixinhos dela, né? É quem cuspiu na cara dela, porque eu sempre a respeitei. Sempre... Tive muito respeito. Gravei o Mion, fiquei do lado dela. Esse episódio de Cuspir na Cara da Xuxa aconteceu recentemente, tá? A gente não vai colocar, reproduzir isso aqui, mas tem essa imagem aí vocês podem procurar na internet. Ela tava dentro do carro dirigindo, saindo da Globo, eu acho, e um grupo de fãs se aproximou. E o pessoal já tinha feito foto com ela antes, tá dentro do carro, ela pega o celular da pessoa e faz assim para fora, dentro do carro. Acho que a Anitta faz isso também, muitos artistas fazem, enfim. E numa dessas tinha uma menina tretando com ela desde lá: ei, não faz arrogante não, ei, não faz a pêssega, falando assim nesse tom escrotão com a Xuxa. E nesse momento lá que a Xuxa de sociais assim, ai, chega, gente, pelo amor de Deus, vocês estão empurrando, vocês estão gritando, você está falando da torta aqui comigo. Essa menina deu um cuspe na cara dela e foi uma loucura. A Xuxa teve fechar o vidro e sair de lá com mais de mil, porque isso foi um episódio lamentável e muito triste. Ri, conversei, porque eu sempre tive muito respeito. A Xuxa sempre foi o um sonho de todos que viveu do outro lado da moeda, porque ela é privilegiada, conhecê-la. E eu, como uma fã, sempre ovacionei. Mas que decepção. Aliás, muita gente tem é decepcionada com por... Então, Xuxa, eu digo diretamente para você e para todas as outras pessoas que estão tomando partido de um lado sem entender o outro, que se eu tive alguma atitude, alguma coisa me fizeram. É, a gente acredita realmente que fizeram alguma coisa para você, desde uma lavagem cerebral, bem como fazer você acreditar que você pertence. a sensação do falso pertencimento. Uma mulher negra, de origem periférica e que hoje se sente acolhida pela extrema-direita, quando na verdade você tá ali na linha de frente, tá? Na verdade, com os primeiros que eles precisarem fuzilar, vocês vão te colocar ali no paredão e play, assim como eles vão fazer com todos os homossexuais, com as pessoas, corpos dissidentes, com as pessoas trans. E também não fale de mim e você não. Não, vi, não calçou meus chinelos de prego. Você é privilegiada. Ah! Agora o discurso do privilégio serve, né, Jojo? Contraditório isso. Porque até então não servia. Você dizia que não tinha esse papo de privilégio. Que você é uma mulher negra que você venceu pelo seu próprio esforço. Você era meritocrata, né? Você não passou pelo que eu passei? Comeu meu um angu frito? Você viveu sem ter o que comer um dia? Claro que não. Você é branca, né? Ah. Olha só! O discurso identitário da Jojo Todinho do nada de repente é impressionante, né? A desonestidade do discurso da gata toda vez que ela precisa se valer do discurso identitário, ela se vale. Quando isso não é conveniente para ela, ela pega o discurso identitário e coloca onde? A gente já sabe onde. Pra mim, meu amor. É 200 pesos, 500 medidas. Eu sobrevivi sozinha. Lutei sozinha. E eu não vou deixar ninguém, muito menos você, pode ser rainha que for, porque rei pra mim é Deus. Me desrespeitar. Mas ela não te desrespeitou. Muito pelo contrário, ela disse que se decepcionou. Ela tem direito a uma opinião. Ela tem, como todo mundo que se manifestou acerca do seu posicionamento, todo mundo tem direito a uma opinião. As pessoas vêm aqui no meu vídeo, as pessoas, são meus seguidores, que eu faço letramento, que eu tento educar, que eu tento esclarecer, abrir a cabeça. Elas vêm concordar com você, dizer que você. Você é uma rainha, uma diva. Imagina o senso comum, os milhões de pessoas que têm acesso às matérias que saíram do jornal, ao que a Xuxa fala. Ela só manifestou a opinião dela, querida. Ela não fez nada contra você, nada. Eu não desrespeito ninguém. Eu nunca vi pro meu Instagram, eu fui pra Twitter, eu dei entrevista falando mal de ninguém. Oh! <laughs> nunca? Você nunca foi nas suas redes sociais falar mal de ninguém, JoJo? Pelo amor de Deus! Então não fale de mim, porque você não tem moral. Nem você, nem ninguém. Acho que não é uma questão de moral, né? É uma questão de você ser uma pessoa que se identifica como uma pessoa pública e as pessoas poderem manifestar sua opinião. Desde que ela não seja ódio, desde que ela não seja ataque, desde que não seja calúnia e difamação, as pessoas vão sempre poder opinar, que é o que eu faço aqui nesse canal. Eu vou até voltar aqui para minha tela, porque eu até fiquei bonito com esse moletom azul contrastando com o meu microfone vermelho. Até agora, nesse exato momento em que eu tô gravando esse vídeo aqui para vocês, eu tô recebendo a notificação de apoiador da Jojo Todinho. Eu tô recebendo hate nos comentários, que eu até fixei o vídeo lá no Topo é para as pessoas não terem o trabalho de procurar. O material que tá no vídeo, a fala que tá no vídeo, que é um vídeo grande, tá? Para Instagram é um vídeo grande, que porque o Instagram aceita 90 segundos. E é um vídeo de mais de 4 minutos, em assim, que eu abro, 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 ou três minutos, algo assim. E a gente fica contando que a nossa classe, os jornalistas, os influenciadores, consigo fazer alguma coisa positiva acerca disso. Tem um cara no TikTok, deixa eu ver se eu consigo achar. Eu não vou achar, gente, porque também eu sou muito ruim de TikTok. Ele consegue dizer meu nome duas vezes errado dentro de um único vídeo, deixa eu ver se eu acho. E seguidores, menções e marcações. Achei, vamos lá. Xuxa Meneghel entrou na polêmica de Jojo Todinho e se posicionou em relação às recentes declarações da cantora. A apresentadora deixou um comentário em um vídeo do influenciador Marco Rolim. Marco Rolim. E ele colocou o print que tá escrito o meu nome, Márcio. Pensou sua decepção com a campeã de a Fazenda 12. O vídeo de Marco explicava justamente... O vídeo de Marcos... <laughs> Ele consegue me chamar de Marcos, me consegue me chamar de Marco, mas não consegue me chamar de Márcio. E este vídeo está aqui no TikTok. E no TikTok eu sou o Márcio Rolim. Esse é o meu perfil no TikTok. Bastava procurar, gente. O trabalho da gente, que é influenciador e que é jornalista, é procurar e checar a fonte. Todas as vezes que eu vou produzir conteúdo para internet, que eu vou usar material de outra pessoa, eu checo a fonte. Eu checo o nome, eu cuido de marcar alguém, porque isso faz parte da nossa ética. Mas foram muitas matérias com títulos tendenciosos, não é a primeira vez está aqui que eu vejo aí esses títulos tendenciosos me envolvendo. Como eu falei para vocês, teve a do Evandro Santos que foi super desagradável e a gente teve uma treta bem ruim por DM. Um ano e meio depois a gente teve que se falar de novo por conta de outro vídeo, enfim. E todos foram do terra. <laughs> Todas foram do terra. Eu acho até que o Terra foi o primeiro site a fazer essa gracinha, porque tem alguém da edição lá que é meu seguidor e fica olhando as minhas coisas só para dar essas notas. Inclusive, quando eu tinha um podcast aqui, que a gente tinha entrevista toda semana, saía sempre no Terra primeiro tudo que rolava ali. Mama Brusqueta, Carmo da Laveque, todo mundo que veio aqui no canal, Leon Lobo, sempre saiu uma notinha de alguma coisa que eles falavam lá e depois se replicava para toda a internet. Bem, é isso. Não tem exatamente uma treta, não tem exatamente uma confusão, uma briga, como os sites tentaram colocar. E eu tô. Ali fazendo meu e meu trabalho, e vou continuar sempre trazendo as falas das pessoas reacionárias que falam contra a gente, que falam sempre coisas que vão de encontro à nossa existência, de encontro a tudo aquilo que a gente faz por elas, muitas vezes, como foi com a própria JoJo Todinho, cujo sucesso adveio sim da comunidade, enfim, a gente tá por aqui trabalhando duro porque é isso que a gente faz. Segue aqui o canal, por favor, e se você não viu o vídeo grande sobre a JoJo, vou deixar ele aqui engatadinho no final desse vídeo para você continuar maratonando no canal. Aqui debaixo tem um Pix tem um Apoia-se para você mandar um dinheirinho de trocadinho qualquer pra gente continuar fazendo vídeos legais a semana inteira. Um grande beijo e até a próxima. <laughs> Tchau.